A logística hospitalar é uma parte essencial do funcionamento eficaz de qualquer instituição de saúde. Envolve a gestão e coordenação de recursos, desde suprimentos médicos e farmacêuticos até o transporte de pacientes e a distribuição de equipamentos. A eficiência da logística hospitalar pode impactar diretamente a qualidade do atendimento ao paciente e a capacidade da instituição de responder a emergências. Uma gestão eficaz dos estoques é fundamental para garantir que os suprimentos médicos estejam sempre disponíveis quando necessário, evitando tanto a escassez quanto o excesso de produtos. Isso requer previsões precisas de demanda, sistemas de monitoramento de estoque em tempo real e parcerias sólidas com fornecedores confiáveis. Além disso, a logística hospitalar também abrange a distribuição interna de recursos dentro do hospital. Isso inclui o transporte de materiais entre diferentes áreas, como laboratórios, salas de cirurgia e unidades de internação, de forma eficiente e segura. Um fluxo de trabalho bem planejado pode reduzir os atrasos e garantir que os serviços sejam prestados de forma oportuna. O transporte de pacientes é outra área crítica da logística hospitalar. Garantir que os pacientes sejam transportados com segurança e no tempo certo para consultas, procedimentos ou transferências entre instalações é essencial para garantir uma experiência positiva do paciente e evitar atrasos no tratamento. Além disso, a logística desempenha um papel fundamental na resposta a emergências e desastres. Hospitais precisam estar preparados para lidar com o um aumento súbito na demanda por serviços de saúde, seja devido a uma epidemia, desastre natural ou acidente grave. Isso requer planos de contingência bem elaborados, estoques estratégicos de suprimentos e uma coordenação eficaz com outras agências de saúde e autoridades locais. Boas práticas na logística hospitalar são fundamentais para garantir a eficiência operacional, a qualidade do atendimento ao paciente e a segurança dos serviços de saúde. Aqui estão algumas das principais boas práticas. Planejamento estratégico: Desenvolver um plano estratégico abrangente para a logística hospitalar, alinhado aos objetivos institucionais e às necessidades dos pacientes. Isso inclui previsão de demanda, gestão de estoque, rotas de transporte eficientes e planos de contingência para situações de emergência. Gestão de estoque Implementar sistemas de gestão de estoque eficazes, com monitoramento regular do nível de estoque, controle de validade, rotação de produtos e reabastecimento oportuno. Isso ajuda a evitar a escassez de suprimentos essenciais e reduzir o desperdício de recursos. Padronização de processos Padronizar processos e procedimentos em todas as áreas da logística hospitalar, promovendo consistência, eficiência e segurança. Isso inclui protocolos de recebimento, armazenagem, distribuição e transporte de materiais e equipamentos. Tecnologia e automação Utilizar tecnologia e sistemas de automação para otimizar os processos logísticos, como sistemas de gerenciamento de estoque, rastreamento de ativos, roteamento de transporte e comunicação em tempo real. Isso ajuda a reduzir erros, aumentar a velocidade de resposta e melhorar a visibilidade das operações. Colaboração interdepartamental promover a colaboração e a comunicação entre os diferentes departamentos e equipes envolvidos na logística hospitalar, incluindo suprimentos, farmácia, enfermagem, transporte e administração. Isso facilita o fluxo de informações e a coordenação de esforços para alcançar objetivos comuns. Treinamento e desenvolvimento Investir no treinamento e desenvolvimento da equipe responsável pela logística hospitalar, garantindo que todos os membros estejam bem preparados para desempenhar suas funções de maneira eficaz e segura. Isso inclui treinamento em procedimentos operacionais, uso de tecnologia e gestão de emergências. A avaliação e melhoria contínua Realizar avaliações regulares do desempenho da logística hospitalar e implementar medidas de melhoria contínua com base nos resultados. Isso envolve coletar feedback dos usuários, analisar dados operacionais e identificar oportunidades de otimização e inovação. O treinamento da equipe hospitalar é essencial para garantir que todos os funcionários estejam bem preparados para desempenhar suas funções de maneira eficaz e segura. Aqui estão algumas considerações importantes para um programa de treinamento abrangente. Treinamento em procedimentos operacionais padrão, POPs, Todos os funcionários devem receber treinamento sobre os procedimentos operacionais padrão relevantes para suas funções, incluindo protocolos de segurança, higiene, manipulação de pacientes e manuseio de equipamentos médicos. Treinamento em emergências é crucial que a equipe esteja preparada para lidar com situações de emergência, como paradas cardíacas, incêndios, evacuações e desastres naturais. O treinamento em primeiros socorros, RCP, Ressuscitação cardiopulmonar e utilização de equipamentos de emergência deve ser realizado regularmente. Treinamento em tecnologia médica. Com o avanço da tecnologia médica, é importante que a equipe esteja familiarizada com o uso de equipamentos médicos sofisticados, como respiradores, monitores de sinais vitais, bombas de infusão e sistemas de telemedicina. O treinamento adequado ajuda a garantir o uso seguro e eficaz desses dispositivos. Comunicação eficaz: O treinamento em comunicação eficaz é fundamental para promover a colaboração entre os membros da equipe, garantir a transferência de informações precisas e promover um ambiente de trabalho seguro e respeitoso. Cuidados centrados no paciente: A equipe deve ser treinada para fornecer cuidados centrados no paciente, levando em consideração as necessidades individuais, preferências e valores de cada paciente. Isso inclui habilidades de empatia. Comunicação sensível e respeito à dignidade e privacidade do paciente. Treinamento em gestão de estresse trabalhar em um ambiente hospitalar pode ser estressante, especialmente em situações de emergência ou sob pressão. O treinamento em gestão de estresse e autocuidado é importante para ajudar a equipe a lidar com o estresse de maneira saudável e eficaz. Atualização contínua ou treinamento não deve ser uma atividade única, mas sim um processo contínuo. É importante oferecer oportunidades de aprendizado e desenvolvimento ao longo do tempo, mantendo a equipe atualizada sobre as melhores práticas, novas tecnologias e avanços na área da saúde. A armazenagem de material hospitalar é uma parte crucial da logística hospitalar, garantindo que os suprimentos médicos estejam disponíveis quando necessários, de forma organizada e segura. Aqui estão algumas considerações importantes. Localização adequada escolha espaços de armazenamento adequados, com temperatura controlada, boa ventilação e proteção contra umidade e luz solar direta. Isso é essencial para preservar a integridade dos materiais, especialmente aqueles sensíveis a condições ambientais. Organização e etiquetagem mantêm os materiais organizados e etiquetados de forma clara e precisa, facilitando a identificação e o acesso rápido quando necessário. Utilize sistemas de codificação ou categorização para uma organização eficiente. Controle de estoque: implemente sistemas de controle de estoque eficazes para monitorar o nível de estoque, datas de validade e movimentação de materiais. Isso ajuda a evitar a escassez ou o excesso de produtos, reduzindo desperdícios e custos desnecessários. Segurança garanta a segurança dos materiais por meio de medidas como acesso restrito ao estoque, câmeras de vigilância, sistemas de alarme e procedimentos de controle de inventário. Isso ajuda a prevenir roubos, perdas e danos aos materiais. Manuseio adequado treine a equipe responsável pelo manuseio dos materiais hospitalares em técnicas adequadas de manipulação e armazenamento para evitar danos aos produtos e lesões pessoais. Isso inclui o uso correto de equipamentos de movimentação, como empilhadeiras e carrinhos. Rastreabilidade Estabeleça um sistema de rastreabilidade para acompanhar o histórico de cada material desde o recebimento até o uso, registrando informações como fornecedor, data de recebimento, lote e destino final. Isso é essencial para garantir a qualidade e a segurança dos produtos. Rotatividade de estoque implemente práticas de rotatividade de estoque para garantir que os materiais mais antigos sejam utilizados primeiro, reduzindo o risco de vencimento e obsolescência. Isso também ajuda a manter um estoque fresco e atualizado. Em resumo, a logística hospitalar desempenha um papel crucial na garantia da eficiência operacional, na qualidade do atendimento ao paciente e na capacidade de resposta a emergências. Investir em sistemas e processos robustos de logística pode ajudar as instituições de saúde a cumprir sua missão de fornecer cuidados de saúde de alta qualidade de forma eficaz e sustentável. Bem-vindo ao Logística do TV, uma comunidade dedicada à educação e ao aprimoramento pessoal. Nosso canal no YouTube oferece uma variedade de programas desenvolvidos por especialistas em logística e cadeia de suprimentos. Promovemos conteúdo educacional de qualidade para todos, visando o aprendizado contínuo e o desenvolvimento de habilidades essenciais para enfrentar os desafios do mundo moderno. Junte-se a nós nesta jornada de aprendizado e descoberta, onde a educação transforma vidas e impulsiona o progresso. Inscreva-se, compartilhe e participe ativamente do Logística do TV.